Todos e todas, nós continuando agora com o nosso tema da Era Clássica, nós vamos falar um pouquinho sobre o Padre Antônio Vieira, os sermões. Padre Antônio Vieira, padre português do período barroco, que vai, então, por ser religioso, por ser um padre, fazer vários sermões. Nesse momento, nós da literatura portuguesa dividimos um pouco do Padre Vieira com a brasileira, porque nesse momento o Padre Vieira também vem para o Brasil e acaba pregando aqui no Brasil e supostamente volta para Portugal prega em Portugal né? não sabemos exatamente se ele vai escrever os sermões em Portugal ou se ele também escreve aqui no Brasil mas o fato é que ele está atuante nos dois países Portugal Brasil ainda como colônia obviamente né então nós temos um sermão muito interessante que é o sermão da sexagésima esse sermão da sexagésima ele vai é, começar a palavra bíblica de Lucas 8, que é a semente é a palavra de Deus. Então veja, esse sermão, ele ficou tão é, especial para a literatura portuguesa, que ele acaba sendo considerado o método português de pregar. Então vejam que interessante, ele diz o seguinte, e que se esse é, tão ilustre público e tão numeroso, quando ele está pregando, ele diz, né? Saísse tão desenganado da pregação como vem enganado com, com o pregador. E aí ele, ele usa a palavra de que e saiu a semear. E aí, ele vai falando de que o um semeador saiu para semear. Então, ele coloca: olha, já que a semente é a palavra de Deus e esse semeador semeou, então ele começa a pensar e a escrever e a tratar desse assunto como se por acaso é, a palavra de Deus é tão perfeita, como é que ela. Não traz tantos resultados, não traz frutos. Então, ele vai jogando essas ideias e mostrando de quem seria a culpa dessa, dessa semente, supostamente, não, não frutificar. E aí ele diz: ela é jogada nos mais variados solos. É jogada à beira da estrada, é jogada entre as pedras, é jogada no solo fértil, mas em todas elas nasce. Então, sendo. Na, que ela vai nascer, a palavra, a semente, ela não tem o pecado, ela não tem o problema. Então, esse problema ele vai dizer que está em outras situações. E ele vai jogando com essa questão do semear e saiu para semear, e ele vai desenvolvendo esse tema a partir do versículo bíblico. Quando ele faz isso, nós percebemos, obviamente, que por ser um sermão, ele precisa estar sempre renovando a nossa mente em relação ao versículo, mas ele faz também uma outra coisa muito interessante que é uma, uma das características do período que ele está vivendo, que é o Barroco. Então, nós temos várias características de, do, do texto Barroco, mas também uma muito, duas muito interessantes, que são o conceptismo e o cultismo. Então, ele acaba criticando o cultismo, que, como o nome já diz, é aquele excesso de rebuscamento. Que o Barroco traz. E isso também vai para o texto literário. E em relação ao conceptismo, né, é o que o Padre Vieira faz. Ele lança um conceito e ele vai desdobrando esse conceito a partir da proposição inicial. E é isso que ele acaba fazendo no sermão. Então, nós temos o sermão da Sexagésima, que vai fazer essa. É, esse desenvolver conceitual e sem que nós esqueçamos que o sermão é para ser, né? é, tocar essa pessoa que está escutando o sermão e que ela desista do, da sua vida pecadora e se converta, mude o seu jeito de ser. E o outro sermão? Que é um sermão também muito interessante, é o sermão de Santo Antônio aos Peixes. E eu aconselho que vocês leiam o sermão na sua íntegra, porque além de trabalhar sobre a vida de um é, santo, que é de Santo Antônio, ele vai dizer que a, as pessoas deveriam, ao invés de pregar sobre a vida dos santos, fazer o que eles fazem, ou seja, né, se inspirar nas suas atitudes. E aí ele diz o seguinte, eu vou fazer como Santo Antônio, que em Arimino, quando foi pregar para esse público, eles não deram muita bola para o que o Santo Antônio estava dizendo, e ele então resolveu dar as costas para a plateia e pregar aos peixes. Por isso é o sermão de Santo Antônio aos peixes. Só que aqui no Brasil, Padre Antônio Vieira vai fazer o quê? Ele vai usar os peixes da nossa costa e vai então fazer essa pregação para os peixes. O que nós vemos. Ao longo do, do, do sermão, ao longo do texto, é que ele está aproveitando, dizendo que está falando com os peixes, está dando aí um recadinho para as pessoas. Então, ele diz alguma coisa e ele diz: Olha, mas não era para vocês isso que eu estou dizendo. Vocês desculpem, eu estou pregando para os peixes. Obviamente, em outras palavras, mas é isso que ele está querendo dizer. E com isso, ele vai meio que. Né, provocando as pessoas aqui no Brasil ao ponto até de ter que sair é, escondido e ir para Portugal porque ele irrita muito os colonos do Maranhão. Então agradeço a atenção de vocês e até o próximo momento com a nossa literatura portuguesa.